Venezuela emite nova ordem de prisão contra ex-ministro do petróleo. A Venezuela ditou uma nova ordem de prisão contra o ex-ministro do petróleo, Rafael Ramírez, informou o Ministério Público desta quinta-feira, depois que o governo anunciou uma fraude de 4,850 bilhões de dólares da estatal Petroleiros de Venezuela, PDVSA. O logotipo da petrolífera estatal venezuelana PDVSA em um posto de gasolina em Caracas, de 29 de janeiro de 2019. O país caribenho emitiu uma alerta vermelho da Interpol em 2021 para a captura de Ramírez por outro caso de corrupção da PDVSA, mas a Itália, onde se encontra o ex-funcionário, negou a extradição. Acredito que as autoridades italianas devem estar pensando de forma muito cuidadosa em seu papel na luta contra crime transnacional. Estamos falando de uma pessoa que foi denunciada com prova, disse o procurador-geral Tarek William Saab, em entrevista coletiva. O atual ministro do petróleo, Tarek El A Issami denunciou na última terça-feira que a PDVSA fez 28 transferências, total 4,850 bilhões por um crédito contraído em fevereiro de 2012 junto à empresa privada Atlantic 17.107.C, sem que a estatal tivesse recebido o dinheiro do empréstimo. A linha de crédito, segundo a denúncia, foi cedida pela Atlantic aos fundos estrangeiros Violete Advisor S.A. e Welka Holding Limited, com sede no Panamá e em São Vicente e Granadinas, respectivamente, que teria recebido pagamento entre 2012 e 2013. Saab informou que por esse caso foram ditados ordem de prisão contra o ex-ministro e outras 7 pessoas. Já foi preso o ex-vice-presidente de finanças da estatal, Victor Aulá. O procurador divulgou um vídeo em que Aulá admite responsabilidade na operação, afirmando que a mesma foi ordenada por Rafael Ramírez, segundo Saab. O ex-ministro é envolvido em 9 das 25 investigações de corrupção da PDVSA, que seu gabinete conduz desde 2017, pelas quais 136 ex-funcionários foram processados, especificou. Ex-presidente da PDVSA 2004 a 2014 e ex-ministro do petróleo 2002 a 2014, Ramírez era um dos homens de confiança de Hugo Chávez, 1999 a 2014, mas rompeu no fim de 2017 com o sucessor do ex-presidente falecido Nicolás Maduro.